se preparem para o pior. Brasil, tá mais do que na hora e só depende de nós. Atenção, brasileiros, o que eu vou mostrar agora é terrível, é podre e ninguém está se manifestando. Somente Siqueira por enquanto. Eu vou aperrear e peço a ajuda de todos. Preste atenção. O PSOL, está agora nesse momento provocando o Supremo Tribunal Federal para poder votar a obrigatoriedade da ideologia de gênero no Brasil todo. Todo mundo sabe que nem o Supremo gosta do PSOL. Nem o Supremo Tribunal Federal. Quem é que gosta daquela coisa, desse partido só vota no que não presta? Lá vai. Querem destruir tudo que foi decidido no Plano Nacional de Educação de 2014. Aquela movimentação em que você fez parte, lembra? O que é que vai acontecer é o seguinte, presta atenção. Presta bem atenção à ideia do PSOL. Você vai levar sua filha na escola e não vai ter mais banheiro feminino nem masculino. Eles querem agora que a safadeza impere na escola do teu filho. E outra, não é só escola pública, não é particular também, tá? Eles querem banir. Não, menino... Pode entrar no banheiro da menina, quer dizer, o menino com a pinta do lado de fora, a tua menina, a tua filha, não importa a idade, vai ter que ir, porque o pessoal quer. Isso é um bando demais, de gente ruim. Isso é querer acabar mesmo com a família brasileira, né? Que tara é essa nas nossas crianças? Que tara é essa, bando de pedófilos? Seu filho tá em risco, tá? Eu vou pedir a você que ligue, mande e-mail, faça vídeo, protestando. É dia 11 agora de novembro, é que vai acontecer a votação. Dia 11. 11 de novembro, no Supremo Tribunal Federal. O PSOL, que não contribui nada para esse país, bom, só pede para acabar com a família brasileira, só fala em maconha, só fala em coisa ruim. Ele agora quer discutir uma coisa que já foi julgada em 2014 e o povo do Brasil todo disse, não, que é isso? Se você tiver uma loja, tem que ter banheiro para homem e mulher e agora um banheiro unissex. Você é obrigada a fazer. Agora imagine você, meu querido, sua filha, na escolinha. Imagina a tua filha com 10 anos. Agora imagina um cara de 14, 15 entrando no carro. Na mão. Eu não vou buscá-lo lá dentro, eu vou. É isso que eles querem, viu, pessoal? Vocês, hein? Querem acabar mesmo assim da força com a família brasileira. Já basta o que vocês enfiaram na Universidade Federal. Agora vocês querem mais o quê? Só falam em liberar maconha. Agora quer liberar... Banheiro unissex. Você quer deixar... Que é isso, rapaz? Quer acabar com a família de uma vez por todas? Brasil, acordem! Isso é muito sério! Você imagine o seu filho de 8, 9, 10, 12 anos entrando no banheiro com outro homem. E se você reclamar, você vai ser preso, que é lei, tá? Se você for pai e for reclamar, ei, quero não. Que não quero não. É lei. Brasil, acordem. Vem aí um livro LGBT para criança. Vem aí um livro, todo mundo já sabe. Pois é, por isso que eu estou defendendo os filhos de muita gente que votaram em mim. Aí vocês estão retirando as placas? Vou levar, porque isso aqui é um flagrante. Por que que aqui não tem a lei? Isso é uma placa informativa, a gente pode se informar e falar com a senhora. É, mas tem que ter uma lei. Isso aqui tem que passar pela câmara e ser votado por lá. Quem foi de lá que autorizou botar essas placas aqui? A pessoa? Alguém de lá veio dizer, placa, bota essas placas lá. Quem foi da prefeitura que deu isso? Ah, da prefeitura. A gente pode perguntar e dizer já. Aí vocês não sabem a situação, para confundir a cabeça da galera. Banheiro para homem é banheiro para homem. Banheiro para mulher é banheiro para mulher. Eu vim exatamente fiscalizar. E aqui, se tivesse lei para permitir isso aqui, era para estar a lei aqui, ó, aprovada por nós na Câmara Municipal. Isso não tem, isso aqui é uma irregularidade, isso aqui é até um crime. Tem uma jovem, com menos experiência, entrar num banheiro desse aqui, e tem um pedófilo, tem um estuprador aqui dentro. E para evitar isso, nós vamos tomar nossas providências. Nós vamos no Ministério Público levar isso aqui. Eu vou levar esse cartaz aqui e vou mostrar ao Ministério Público o que é que está acontecendo na cidade de Fortaleza. E ainda tem aqui, ó, Prefeitura de Fortaleza.
Gastar dinheiro público, né, para fazer dinheiro isso. Público para fazer, disse que foi colocado em todos os banheiros das repartições públicas do município de Fortaleza. De onde foi a verba, de onde foi tirada a verba, que isso aqui não passou na Câmara Municipal, de forma alguma. Eu não aceito orientação, eu não aceito opinião de ninguém, porque isso aqui é uma barbaridade com nossos jovens, crianças, adolescentes, que não tem um discernimento ainda do que é o certo e o que é errado, por ser jovem. Aí faz uma esculhambação dessa aqui. Isso aqui é uma putaria que faz com o povo. Você que é pai, você que é mãe, presta atenção nisso aqui, ó. Você votou nesse prefeito para ele transformar isso aqui num anto de perversidade com os jovens. A verdade é essa. E ache ruim quem achar. Prefeito, governador, seja quem for. Isso aqui é errado. Não pode acontecer. Direitinho para poder até mostrar lá.